sou Murilo, estou no terceiro ano de filosofia da PUC Campinas. Eu escolhi esse curso justamente, entre vários motivos, porque eu sempre tive uma vontade grande de saber as coisas e conhecê-las a fundo. E nesses anos todos de PUC, a maior lição que eu aprendi foi que a constante vontade de saber nunca pode parar. Uma boa dose de boa vontade com as aulas nos abre um caminho esperançoso à frente.